tá pra sambar na área. Eu amo essa cultura como eu amo essa cultura. É grita aí, UP! Sabe que eu faço um improvisado. Olhando na sua cara já dá pra ver que tu tá pancado. Papo é reto, meu mano, olhando eu fico até triste. A sua cara é a definição de tudo de ruim que existe. Papo é reto, moita teta, você tá estragado. Você tá velho, você devia tá aposentado. Tá ligado, meu mano? Você tem esse sapato. Que tu usa de sapato, usa de travesseiro e usa de prato. Derruba o seu castelo! Com certeza no amarelo! Como que ele dança um arrasta-chinela? Seu filho da puta só anda sem chinelo! Seu mendigo, na moral, pede Uber, vai mamando ele até a central. Aê! Sabe que é o pequenino, pequenino na rama, bebê, chupa meu peito. Tá ligado, meu mano, a rima é óbvia. Você vai pra central e dorme embaixo da marquise mais próxima. Tá ligado, meu mano, tá tarde. Cada um tem o seu sofrimento, mas a vida contigo foi covarde. Foi covarde, olha que da hora. E você que bebe cheira pra nem lembrar onde cê mora. Na moral, é um estalo. Vai tomar no cu a pancadão de São Gonçalo. Tá ligado, meu mano, se acostuma. Essa roupa feia pra caralho, tu roubou do morador de rua. Você tá de sacanagem. Sabe que eu faço na disciplina. Você falou de castelo, mas a sua vida aqui tá em ruínas. Ah, a rima dele foi snob. Com certeza ele só come o hip hop. Quando ele vai trocar de roupa, a mãe dele fala: pobre não troca de roupa, roupa que troca de pobre. Seu pai falou, eu tenho marra, eu sou do hip hop. Depois ficou rebolando a bunda de calcinha quando foi quadrado pela BOP. Tá ligado? Eu não deixo pra depois. Seu pai pede lanche pro condomínio. O cara fala, qual bloco? Ele fala, Bangu 2. Da hora! Ele tá falando de Bangu, aonde toda sua família lá tomou no cu. Desse otário não tem onde dormir, eu tenho dó. Seu pai trocou sua cama e 5 gramas de pó. Pegando fogo, rapaziada, as palmas já vem na continuação. Boa noite, rapaziada. E aí, de um lado, muita treta, do outro lado, PQ. Barulho pra quem gostou mais da rima do PQ. Diferente barulho pra quem gostou da rima do muita treta. Pra confirmar, muita treta. PQ. 1-0, PQ, quem terminou começa a spinetite ali. Vamos pro alto, é, família! Na moral, no ponto nessa porra! Tem rato, me diz só! Churrasco na loja ouvindo raça negra! E no bolso um paco de mil! Ok? Churrasco na loja ouvindo raça negra! E no bolso um paco de mil! Bata esse cara no drill! E vem o rimas em 3, 2, 1, rima! A mãe dele é prostituta no baile das casinhas. Você só nasceu porque ela não troca camisinha. Aê! Seu desgraçado, seu verme, seu amaldiçoado. Vai tomar no cu, ele não é original. A rima dele é tão pequena, igualzinho o tamanho do pau. Seu arrombado é muita treta. Se depender de mim, cê morre sem comer bolo. Tá ligado, mano, na moral. É cracudo, é mendigo, é viado e ainda é manjador de pau. A sua mãe que é prostituta. Qualquer trabalho que tu tiver, tu vai trabalhar igual um filho da puta.
tá ligado, eu vou falando. Pega a visão que agora eu tô te amassando. Sua casa é igual a gravadora do Matuê. Você em dó, é 30 pra 1, 30 candango pra um cômodo só. Legal. Cala sua boca, é sem ladainha. Filha da puta, sua mãe é a Bruna Surfistinha. Pode pá, enquanto ela tiver buceta, ela vai me dar. Tá ligado, meu mano, na parada. Enquanto você tiver essa cara, ela vai te dar a porrada. Tá ligado, mano, no improvisado. Você falou, pai, eu te amo. Ele falou, qual foi? Tá virando viado? Cala sua boca, você é ramela. Cê me dá uma porrada, mas você é sequela. Ele mostrou que é nada favela. Me dá uma porrada que eu dou só porradão na chota dela. Você falou pra levantar o braço tranquilão. Logo você falou isso, logo tu que tem mó CCzão. Você tem mó CCzão e não se ajeita. Levanta o braço, 1000 cairão a seu lado e 10 mil a sua direita. Mas cê tá com muita treta. Sua mãe matou puteiro quando mostrou a buceta. Na moral, sua mãe gosta de mim, minha pica é o rapapuca. Sempre que tem Copa do Mundo, seu pai mentiroso fala, já roubei muito com Edmundo. Tá ligado que nós explana. É Copa no Mundo, não é Copa, mas você mora na cabana. É isso aí, Batalha do Tanque. Segunda batalha da noite, já vem naquele pique. Muita treta e PQ. Barulho pra quem no segundo round gostou mais da rima do MC? Muita treta! Barulho pra quem gostou mais da rima do MC PQ! Sem mais delongas, mas muitas palmas para a Moitra Treta, que apesar de não ser gonçalense, tá em casa pra caralho.